Então imagine o seguinte, a constante elástica de um material, ela leva em consideração a capacidade desse material de sofrer uma determinada pressão sem que ele passe por uma deformação, ou seja, ao sofrer aquela pressão e tirar a pressão daquele material, o material volta ou continua sendo como era ou volta ao estado natural. O Hulk, ele de repente vira um monstro verde com ultrapoderes e depois que o efeito passa, que a raiva passa, ele volta ao ser humano normal de antes. Então nós temos que tirar do conceito da matemática e da física e trazer a teoria de Hulk, ou seja, a resiliência, o fator elástico para nós, seres humanos. O ser humano é muito elástico, não de flexibilidade. Desde que nós nascemos, nós passamos por pressões e por situações que nos induzem a uma adaptação diária.